Olá, tudo bem? Nesse vídeo eu vou te contar toda a verdade. Eu vou te falar tudo o que aconteceu comigo depois de usar a Slingota por mais de 4 meses. Esse produto está sendo bastante vendido atualmente e estão dizendo por aí muitas coisas que não condizem com a realidade. Eu vou te falar sobre efeitos colaterais e também sobre como obter os melhores benefícios. E além disso, eu tenho dois alertas extremamente importantes para que você evite jogar o seu dinheiro fora, para que você não se arrependa da sua compra depois. Então, assiste esse vídeo até o final. Fica comigo até lá. E eu vou começar logo de cara com o primeiro desses alertas. O meu primeiro alerta para você é que a Slingota original não é vendida em nenhum site, a não ser o site oficial dela. Então, para você evitar qualquer tipo de problema, eu estou deixando aqui embaixo, na descrição desse vídeo, o link do único site oficial. Antes de eu contar a verdade, eu preciso falar que eu já tentei vários medicamentos para perder peso, eu já fiz todas as dietas malucas que você possa imaginar. Então, eu até cheguei a perder um pouco de peso, mas nunca de forma permanente. Então, basicamente, eu lutei muito contra a obesidade e isso afetava muito a minha autoestima. Até que uma amiga me falou de um produto que ela estava usando, que foi a única coisa que funcionou para ela. Ela me disse que era um produto totalmente natural e que só ia me trazer benefícios, que ia me ajudar a controlar a minha ansiedade, que ia acelerar o meu metabolismo e me deixar mais disposto durante o dia. Então, em outras palavras, é um produto que ia me fazer perder peso, mas sem perder qualidade de vida. E eu consegui emagrecer sem precisar ficar horas na academia e sem fazer nenhum tipo de dieta maluca. Eu me sentia muito mais disposto durante o dia e eu não tinha mais uma sensação de inchaço. E o mais importante, eu realmente consegui controlar a minha ansiedade e os meus desejos de comer. Eu ficava satisfeito comendo pouco e eu não precisava ficar beliscando toda hora. Como esse produto é 100% natural, ele não tem contraindicação, não causa efeitos colaterais e tem venda autorizada pela Anvisa. Mas o meu segundo alerta para você é: não existe tratamento milagroso e você não vai ter resultados usando incorretamente. O fundamental é que você use o produto duas vezes por dia, 10 gotas cada vez que for usar. Com apenas 15 dias de uso, já é possível perceber algumas diferenças, mas se você continuar usando por pelo menos 4 meses, aí sim você vai obter os melhores benefícios. Bom, eu espero muito que esse vídeo sobre o Slingota tenha te ajudado. Só tenha em mente que cada organismo reage de uma forma diferente. Então, os seus resultados podem ser muito diferentes dos resultados de outras pessoas. E, como eu disse lá no início do vídeo, se certifique de entrar no site oficial apenas. Então, é um link que eu deixei aqui embaixo na descrição do vídeo para você. Muito obrigado por assistir e tenha boa sorte no seu tratamento.